Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no Diário Planina Alta. Mais um vídeo de análise dos commanders pré-montados... De assassinatos na mansão Karlov. Estou assistindo. Estou assistindo, não, né? Estou gravando, você que está assistindo. Estou gravando esses vídeos é, é, vendo as listas na hora, tá, galera? Então, assim, eu não consegui acompanhar os, os previews. Inclusive, eu vou ter que estudar pra caramba para fazer o nosso guia pro, pro, pro pré-release, que é semana que vem já, se eu não me engano. Meu Deus, eu vou ter que passar o final de semana estudando, cara, e fazendo conteúdo. Tudo, mas tudo bem trabalho é trabalho para vocês me ajudarem eu tenho que ajudar vocês então ó ó ó por porque... Conta dessa troca aqui, eu costumo pedir o like. Tô, quer dizer, eu costumo lembrar de pedir o like no final do vídeo só. Já vou pedir o like agora. Se você não gostar desse, desse vídeo aqui, você dá o um dislike aí no final, beleza? Mas, enfim. É, é isso, rapaziada. É, assassinatos da mansão Karlov está chegando. Já temos as quatro listas é, de decks de Commander. Já fiz análise de duas listas. Está me surpreendendo muito, tá? Eu adorei as duas listas que saíram. Adorei. É, fiz da Boros e da Bante e hoje eu vou vir com Admir, Admir... Ah, cara, meu Deus tô... estou perdendo meu sotaque carioca cara Admir vou... hoje eu vou vir com Admir e amanhã eu venho com a última que eu até já esqueci qual que é mas enfim é... hoje vamos falar sobre Mirko se eu não me engano Mirko é o Mirko Vorsky né Agora que eu me liguei, porque quando eu vi essa carta, quando eu vi ele estampando a capa do Commander, né, eu tinha visto o Commander primeiro, depois eu vi, é, agora que eu vou ver a lista, tá? Mas eu já tinha visto essa carta, eu até falei, caraca, esse cara me lembra alguém e tal, não sei o que, e aí, pô, Mirko, deve ser o Mirko Vor, Vor, Vorsky, Vrosky, Vorsky, que é uma cartinha bem antiga, na verdade, que tinha uma arte bem parecida com essa, inclusive... E que era um cara que eu, eu botava, eu jogava no meu deck de Fenax. Acho que não jogo mais com ele no meu deck de Fenax, mas era uma das primeiras cartas que eu botei no primeiro Commander que eu montei na vida, né? Que foi o Commander do Fenax, tenho ele até hoje. Mas é. Recadinhos da Paróquia, antes de começar, obviamente, né? Eu já pedi o um likezinho pra você, pra você não esquecer no final do vídeo. Porque esse like. Qual, qualquer interação, na verdade, like, comentário, compartilhamento, qualquer interação. É, aqui no vídeo no YouTube ajuda muito o produtor de conteúdo, o criador de conteúdo, a que o seu vídeo apareça para mais pessoas e que o YouTube é, entenda que você gostou. Não só assistir, né? Mas que você gostou mesmo e ele vai continuar te sugerindo os meus vídeos. Então, se você curte o canal, gosta dos meus vídeos, pô, seria muito bom ter o seu like, ter o seu comentário, ter você inscrito aqui no canal. Muito importante pro meu trabalho. A gente tá voltando aí. Eu voltei aí de um período meio que de férias, entre aspas, no final do ano e do começo. Nas primeiras. É, no final do o ano foi realmente um, um período que eu tirei sabático ali de duas semanas, mas no começo do ano eu queria voltar com tudo, eu tive um problema no computador, fui obrigado a ficar duas semanas praticamente sem produzir conteúdo. Isso acabou aqui com o alcance do canal, tá muito ruim. Quer dizer, não, não tá muito ruim, não, eu achei que ia ficar pior, mas a quantidade de inscritos tá muito ruim. E meu, meu grande objetivo no final do ano passado era bater 20 mil inscritos, gente, já tá chegando o final de janeiro e não chegamos nem a 19.500. Então, assim, se você puder me ajudar com isso, vai ser ó. Vou te amar para sempre. Eu já te amo, mas eu vou te amar mais ainda. E aí, rapaziada, lembrando também, a gente tá aqui fazendo esse, essa análise no site, tá, da, da Liga Médica, que é o maior marketplace do do, do Brasil. Você pode ver os preços das cartas, ver o preço dos decks fechados por aqui e comprar diretamente no site. Você tem várias vantagens por isso. Uma das vantagens é que a cada 100 reais em compras no site, você ganha um código, na verdade, você ganha um cupom para participar de um sorteio. Todo mês tem sorteio na liga. Esse mês são kits de pré-lançamento de Mansão Carlov. Só que se você, no final da compra, né? Antes de finalizar a compra, usar o código PLANINALTA o nome aqui do canal. Você dobra esses cupons, então dobra as chances de você ganhar e me ajuda muito. Então vamos lá, vamos... Se fizer uma compra na liga, não esquece, usa bastante o código PLANINALTA aí, porque você me ajuda muito, é isso. Vamos lá, vamos agora falar sobre Mirko, Obsessive Theorist, que é um, um bicho custo 3, né, um vampiro detetive, muitos detetives nessa coleção, 1 um 3, isso aqui tá me lembrando alguma coisa, cara, eu acho que é aquele... como é que é o nome daquele daquela habilidade quando você coloca a carta do topo do grimório é manifestar gente isso aqui tá me lembrando muito o Tolkien de manifestar não vou ter ele aqui agora senão eu pegaria aqui para mostrar para vocês mas ele é uma carta voar vigilância Toda vez que você der o survey, o que é olhar a carta do topo, você pode deixar no topo ou botar no cemitério, você bota o marcador mais um mais um nele. Olha aí, o segundo comandante que trabalha com o marcador mais um mais um nele. Beleza. Só que esse aqui, ele ainda tem voar e vigilância. Então, ele não só ataca bem, como defende bem também. E no começo da sua end step, da sua etapa final, você pode devolver uma criatura alvo com poder menor do que o Micro no do seu cemitério para o campo de batalha com o marcador de finalidade. Cara, um deck de reanimação. Eu acho, né? Olha, eu não vi a lista ainda. Olhando o comandante, você já pensa: Cara, deck de reanimar. Você bota a criatura do topo no cemitério, bota o marcador mais um mais um nele e volta a criatura do cemitério pro campo de batalha. Cara, perfeito, perfeito para cartas que tem trigger quando entra em campo de batalha, perfeito para de repente jogar uma carta que é muito boa, mas custa muito e tem um efeito, sei lá, às vezes não tem um poder muito grande, mas tem um efeito muito legal quando entra em jogo, e você volta a ela. Eu gostei pra caramba. Custa pouco, né? 3 de mana só. Então, assim, já dá para você fazer a habilidade dele quando ele entra, no, no turno que ele entra. Então, eu achei esse comandante muito legal. Vamos dar uma olhada no deck. O deck já me surpreendeu por quê? Eu não achei, cara. O primeiro deck que a gente analisou, o Boros, ele tá custando assim: sem as cartas novas, o custo de repente delas, é, tá, menos de 300, tá menos de 400 reais, acho que menos de 350. O segundo tá mais de 600. Eu falei, pô, os outros não vão estar tá tão alto. E, cara, esse daqui tá 500 e pouco. Então, assim, provavelmente vamos ver coisas bem carinhas e bem boas aqui. Vamos ver. Vai lá. Começando, 29 criaturas, então um deck bastante criaturas, vamos ver se essas criaturas aí tem, é, enfim, habilidades boas quando entra em campo de batalha. Aí vai ter o fantasma dos laços, não sei o que lá, laços de família, custa um, dois, dois, defensor. Quando você der o surveio, você bota o marcador mais um mais nele, mais um, mais um nele. Enquanto ele tiver três ou mais marcadores, ele pode atacar como se não tivesse, não tiver defensor. Uma merda, tipo assim, com todo respeito. Cara, essa carta aqui não, não, não diz nada com nada, não propõe nada, só... Enfim, mas vamos lá. É... Copycatcher, já começamos mal, né? Já não gostei da primeira carta. Copycatcher, custo 2, 2, 1, voar. Toda vez que você der o surveio, você pode pagar dois Se você fizer, cria uma token, que é uma cópia de copycatchers. Cria um token, que é uma cópia de copycatchers. Tá, ok. Tá, ok. É, honesto, nada, nada demais. Ok. Você vai fazer um exércitozinho de, de, de bichinho, 2/1 um voar. Pô, legal. Whispering Snitch, né? Olha aí, o dedo duro. Custo 2, 1/3. Um Toda vez que você surveio pela primeira vez. Eu vou falar surveio, tá? Vigia, né? Toda vez você vigiar. Eu lembrei da, da mecânica agora em português. É, Ele causa de dano a cada oponente que você ganha ganhou de vida. Ótimo! Se é um deck de vigiar. Se é um deck de vigiar. Ótimo ter uma criatura com essa habilidade. Muito boa. Gosto. Detetive obstinado. Um custo 2, 2, 1. Humano rogue. Quando ele entra no campo de dá vigiar 2. Toda vez que o oponente compra a sua segunda carta do turno, você pode fazer com que ele volte do seu cemitério para a sua mão. Pô, do cemitério para a mão, podia ser do cemitério para o jogo. É um bicho 2, 1, né? É um bicho 2... Ah, ah não. Não. É, do cemitério. Ah, não. Olha, vamos lá. Não enfim, toda vez que ele entra, você dá surveio 2, né, e aí toda vez que o seu, sou... ah, se bem que você, ele, ele vai morrer toda hora à toa, né, é, é, tá, ok, ok, tá, eu gostei, ele volta pra sua mão, podia voltar pro campo, né, porque ele, ele faz, é porque se assim, eu pensei, cara, se ele voltasse da mesa também, se você pudesse devolver ele da mesa pra sua mão, aí, da mesa ou do cemitério, pô, aí seria, pô, irada essa carta, porque aí, né, é. mas enfim, é uma carta boa no deck, de qualquer jeito. Estrela do Mar Sinistra, custo 2 0 3, você vira da Surveil. Mano, é uma é a prima daquela Starfish que dá evidência. É Vocês estão ligados? Tem uma fi... tem uma tem uma Starfish, né, uma Estrela do Mar 0 3, custo 2, só que ela é azul, vira da evidência. Essa vira da dá... Surveil. Maravilhoso, tá? Não acho a carta, não acha a carta tudo isso, mas querendo ou não é é uma, é uma... Ajuda na mecânica, né? É, Estrela mal Maligna, custo 2-1-1 um, um, voar, Death Touch compra uma carta. É isso, básico, não tem muito o que falar. Inseto de Mir, né? Inseto espião, Custo 2-1 um, voar. Ameaça, quando você vigiar, você coloca o marcador mais um mais um nele. É ok, ok. Eu, eu não acho que seja uma, uma. É uma carta muito legal de sinergia de, de vigiar. Não sei se no Commander. Ela vai causar grandes impactos, tá? Para ser muito sincero. Lazave, o multifacetário, custa 2, barra 3. Quando é do campo de batalha, dá Surveil. Paga X, ele vira uma cópia de uma criatura é, no, é, no seu cemitério com valor de mana X. Exceto que o nome dele é Lazave E ele é lendário. Beleza, ok. Silfe, toda vez que ela ataca, se dá Surveil um Mais uma carta fraca que tá aqui só pra poder fazer a engine do deck rodar. É, fantasma da palavra final custo três barracato flash voar durante cada end step dos seus oponentes você pode conjurar mágica é, como se tivesse flash caraca na end step dos oponentes você pode conjurar mágicas como se tivessem flash isso é absurdo tá isso é absurdo cartinha nova zero reais isso aqui vai ser mais de 50, pode anotar é, Mestre da Morte, custo 3, 3, 1 Quando ele entra em campo de batalha, dá Surveio 2 No começo da é sua equipe, se ele tiver no seu cemitério, você pode pagar um de vida Se você fizer, devolve ele para sua mão Ok, mais uma carta bem medíocre, mas com muita sinergia com a mecânica Unshake, Unshakeable, Unshakeable Tail, né? Rabo desbalançável <laughs> Meu Deus, Zumbi detetive, custo 3, 3, 2 Quando entra em campo de batalha... É... E no começo da sua pick você dá survey 1, legal. Toda vez que uma ou mais criaturas são colocadas no cemitério do seu Grimório, você investiga, legal também. E pagadores sacrifica uma pista, devolve eles do cemitério para sua mão, legal também. Ok, tipo, três habilidades bem legais. É isso. Amotim. Caraca, eu li Amotim. Muttineer, porque eu li em português e terminei lendo... Eu comecei lendo em português e terminei lendo em inglês. Enfim, salamandra pirata 3-3, que quando entra em campo de batalha, exila até uma não salamandra alvo e o controlador cria uma salamandra 4-3. É boa pra você, no começo, você... E, e bom que ela fica voltando também, é, é ok. É, é. Assim, por um, por um deck azul e preto, tá faltando maldade, com todo respeito, assim... Ah, salamandra, pô, bonitinha. Entra, exila um bicho, dá um bicho pro oponente pior do que o bicho que você exilou. Legal. Tá faltando maldade, tipo isso aqui, chupa cabra voraz, entra, destrói um bicho. É isso. Teu comandante vai ficar. Vo... É isso, que... olha, é, é só... Isso aqui não, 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 não acho que seja o melhor dos mundos que eu, que eu consigo né, imaginar, mas exemplifica perfeitamente o que eu tava falando do comandante. Custo 4, dois 2. Custo 4, muita mana. Dois 2 só. Só que ele entra e mata um bicho. Então você vai fazê-lo, vai matar um bicho do oponente, ele vai morrer. Você vai devolver. Vai fazer, vai devolver do, do cemitério do campo de batalha com o comandante e vai matar outro bicho. É isso. É isso. Metamórfico é, firexiano, a primeira cartinha mais carinha, que temos duas na sequência, né? De 21 reais. É, custo 4, sendo uma azul firexiana, 00. Você pode fazer co com que ele entre campo de batalha com uma cópia, né? De um artefato. Não. Ou criatura. O artefato ou criatura. E aí, enfim, ele é um artefato em adição. Legal, novamente. Entra, faz, a, faz o Biruleibe, morre, volta. E, e ele é 00. 00. Pô, é isso. Exemplifica bem também. Volta do cemitério com o comandante e copia de novo. Profeta do Crepúsculo. Maravilhosa! Cara, essa carta aqui é outro bom exemplo dos reprints da Wizards, cara. Que bom! Essa carta aqui, quando eu eu peguei a, a que eu tenho no meu deck de lieza faz alguns bons anos, aí, um bom par de anos atrás, essa carta ela custava uns 60 reais ou mais, né? Eu lembro que na época eu, nem, eu consegui pegar por crédito em alguma loja, não lembro, não lembro se eu troquei carta, mas eu, eu lembro que foi bem dolorido porque ela custava mais de 60 reais, né? Chegou a bater 80. E agora é uma carta que tá batendo a casa dos 20. Essa carta é muito boa para decks que jogam com preto. Por quê? Ela é, ela é uma... Cara, ela é um draw, um, uma ameaça. Ela é tudo numa carta só. E eu ameaça essa arte nova dela. Custo 4, 2, 4, voar. Ela tem acender. Então, se você controlar 10 ou mais permanentes, você ganha a benção da cidade. E no começo do pick se você tiver a benção da cidade, você revela a carta do topo do seu Grimório. E aí você coloca na sua mão. E cada oponente perde X de vida e você ganha X de vida, sendo X o valor de mana daquela carta. Muito bom reprint. Visita muitas faces. Novamente, né? Custo 4, 0, 0. Ele entra como uma cópia de qualquer criatura no campo de batalha. Você pode pagar o embalme também dele, se você não fizer a habilidade do, do, do comandante. É uma ótima carta também pra você descartar, né? Com alguma habilidade. Tem muita. É, é a carta de surveio para botar no cemitério. Então, pô, você deu surveio com o comandante, cara. Você bota isso aqui do topo no cemitério, marcado no comandante e volta isso pra mesa. Pô, surreal. Muito boa, muito boa. Bocarro Lulante, famoso Shriek Mal, entra e destrói um, um. um target no artifact. Esse aqui é até melhor, né? Porque ele tem um evoke, então você consegue fazer ele no. ele cedo, ou pelo menos por pouca mana, e aí paga dois, ele entra, ele, ele entra e morre. E aí você destrói. Um, uma criatura que não seja preta nem artefato, e depois você volta ali com o comandante e destrói de novo. Marvo Deep Operative, custa carta 9, hein? É, custa 5 barra 8. É, toda vez que ele ataca. Não, whenever. Toda vez que ele ataca, Clash with Defending Player. Você, você tem uma batalha. E aí toda vez que você ganha um clash, se eu não me engano, é clash, se eu não me engano, posso estar errado, se eu não me engano, clash é você e o oponente revelar a carta do topo e se você tiver o custo maior do que o oponente, você ganha. Eu acho que é isso. É... toda vez que você vence a batalha, você compra uma carta. E aí você pode conjurar a mágica da sua mão com custo de mana 8 a menos sem pagar o custo de mana. Isso aqui achei meio opressor, meio meio esquisito, né? Meio esquisito, mas é isso. Sussurrador da, da ruína, muito. Esse é, esse é um cara bom, né? Diferente daqui. Porque, cara, a, aqui eu penso assim, né? É. Você. que eu perdi, perdi completamente que qual que era o bicho. A Sylphid. Você fez a Sylphid na 2 e o comandante na 3? Cara, maravilha! Se você faz a Sylphid na 2 e o comandante na 3, mano, você. Fez o melhor dos mundos, tá ligado? Foi lindo, foi. Cara, glorioso! Agora, se você tá lá no late game, tá ligado? Lá no late game. Você tá, tá entendendo o que eu tô falando, né? E você compra uma Sylphid que, tipo, ela é 1/2 vax. Cara, aí é triste, na moral. Mas enfim. Agora o surrador não, né? O surrador é um bichão. É, tem a habilidade ativada. Você paga dois de vida para dar o, o surveio, para dar o, né, o vigiar. Então, assim, é um bichão legal. Sir Conrad, Conrad, maravilhoso nesse deck aqui. Toda vez que uma criatura for colocada no cemitério de qualquer lugar sem ser do campo de batalha, ou uma criatura deixar o cemitério, ela, ele causa um de dano a cada oponente. Muito bom. Vaga pensador famoso Mood Drifter, muito bom também. Outro exemplo, né, do que eu falei, custa 5, mas ele é 2/2, então volta fácil com o comandante. Dream Eater, custa 6,4,3, ele tem voar e flash. Quando ele entra que eu você dá surveio 4 e isso, quando você faz isso você pode devolver uma permanente, tá, que não seja terreno que o Controle de controla para mão dele. Esse cara é bem legal também. Titando Túmulo quando ele entra em campo de batalha ou ataca, você cria dois zumbis. Pô, cara, nada a ver, nada a ver. Diferente lá do Boros, que o Titã do Sol ele é uma carta muito boa, mesmo não tendo sinergia com o deck, eu não acho o Titã do Túmulo uma carta muito boa, mesmo não tendo sinergia com o deck, tá? Eu não acho. Minha opinião. Se você discorda e acha que tem... Uma boa função pra esse cara no deck, deixa no comentário. Vorme do Massacre. Pô, maneiro. Maneiríssimo. Entre campo de batalha, as criaturas ganham menos 2, menos 2 dos do seus oponentes, né? E toda vez que é, Uma criatura que o controla morre, ele perde 2 de vida. Bem bom. Watcher of Hours. Custo. carta nova, custo 6, 6, 6, voar e Ward 3. Toda vez que você remove o marcador de, de tempo nele, é, enquanto ele tiver esse lado, você dá survey 1. Pô, maneiro. Maneiro, assim, não acho que ele sirva muito pra ser um custo 6. Quer dizer, um custo 6, 6, 6 voar e o Ar de 3. É um senhor, é um senhor, é é, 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 um senhor pedaço de carne, né? Nesse caso aqui, eu nem sei se ele é uma carne ou se é, se é uma preda. Acho que é uma pedra mesmo. É uma esfinge petrificada. Ou, sei lá. Enfim. Eu acho que o suspender 2 é muito bom. Fazer esse cara na 2 o comandante para 3 é muito bom também. Muito bom. Inclusive, acho que melhor ainda do que fazer a, a, a Sylphid. Eye of the Desk Mantle. Desk Mantle. Custo 7, 3, 8, Ó, pra voltar fácil. Voar e Life Link. Você pode jogar terrenos e conjurar mágicas entre os cards do cemitério. Se vo É... Use, se você Ué, acho que faltou um if aqui, não? Ó, presta atenção. You may play lands and cast spells among, eh, from among cards in your graveyard. o, Ah, eu acho que eu entendi. Vou ah, não, entendi, entendi, entendi. Você pode conjurar mágicas e jogar terrenos que você sur surve... Surveiou. <laughs> que você... Caraca, é vigiou, né? Vigiar, acho que é vigiou. É que você vigiou. Então, assim, se você usou o surveio e jogou pro cemitério, você pode jogar aquela carta entendeu? É isso. Pô, beleza, beleza. Se você conjurar a mágica dessa forma, você pode pagar a vida igual o valor de mana ao invés de pagar o custo de mana. Muito bom. Muito bom. E aí, cara, custa sete mana. É, é, é muita mana. Mas você vai voltar isso fácil com o seu comandante. Volta fácil. Custa é, é 3/8, volta muito fácil. Agora, é triste é tomar uma remoção nisso. Se, fazer isso cedo, tomar uma remoção cedo, né? Se eu conseguir protegê-la, cara, surreal. Muito boa carta nesse deck. Supervisor dos Malditos. Custo 7, também 5,5. É, quando ele entra em campo de batalha, você pode destruir a criatura alvo. Toda vez que uma non-token criatura que o oponente controla morre, você cria um zumbi 2-2 virado. Parece que é um. um é. É. Acho melhor do que o Titano Túmulo, porque ele entra e destrói um bicho, né? Já entra destruindo um bicho. Você vai provavelmente tentar matar muito bicho dos seus oponentes, os oponentes vão tentar matar os bichos dos oponentes. Entra virado, né, que não é muito bom, mas enfim, é, é, é uma carta. Esfinge do Segundo Sol, custo 8, 6 6 voar no começo da sua main phase e depois do combate. Você ganha uma fase adicional de you get an adicional, beginning phase after this phase beginning phase, fase inicial beginning phase. Enfim, é isso. Você ganha uma beginning phase. <laughs> Seja lá o que Deus, Deus o que isso significa, mas você ganha a beginning phase considerar survey 1 como uma carta, ótimo, Olhar do Outro Mundo, Surveio Trace, adoro falar Surveio Trace, e Flashback 2, joga, isso aqui joga muito no, quer dizer, joga muito exagero, né, caraca, 6,30, por isso, eu, porra, uma é comum dessa 6,30 é porque ela joga no Pioneer, se eu não me engano, Aí a gente vai ter Reanimate, que custa 58 reais, e com todo respeito, assim, com todo respeito, tá, gás, é, isso é um pedaço de, de nota. É um pedaço de dinheiro dentro do deck. Você, pa, você paga um, coloca a criatura do seu cemitério no campo de batalha sob seu controle. E você perde vida igual ao valor de mana. Cara, com todo respeito, tem, das 29 criaturas, se tiver três, Se tiver três, que eu queira voltar com essa habilidade aqui, com isso, é muito. Então, assim, se você vai pegar esse reanimate, né, vai botar num deck realmente bom de reanimar. Vai botar no seu Legacy... Ô, oh, Tiagão, tava faltando... Tô montando um deck, um reanimate, cara... Pô, vai ser bom, vai cair de preço... Ótimo, talvez caia um pouco... Talvez não, provavelmente vai cair um pouco de preço isso aqui... Vai, sei lá, bater uns 40 reais, talvez, tomara... Mas, assim, com todo respeito... Acho que tá muito aquém do, do deck Bunch com relação a reprint e a qualidade... De, sabe? O preço não reflete a qualidade da carta no deck... Minha opinião, tá... É, tempestade Cerebral, famoso Brainstorm, ok. É. Mission Brief, né? Surveio 2, depois você escolhe uma instantânea ou feitiço o cemitério, você pode conjurar esse turno. E aí, se fosse colocado o cemitério, você exila, ok também. Organizar, dá Surveio 2 e compra uma carta, ok. Zenite do Sol Negro, coloca X de marcador menos ou menos um em cada criatura. E depois você embaralha ele. Legal também, uh, podia ser criatura dos seus oponentes. Chuva de Noções, Surveio 2, compra duas e causa dois de dano a você. Bom também. compra dois cartas por três e ainda sorveu dois. Dilúvio tóxico. Isso sim é um reprint de qualidade. Isso, gente, Toxic Deluge Acho que no começo do ano passado estava mais de 80 reais. Toxic Deluge, Já está 40 Cara, eu. Nossa, não tem como agradecer mais esses reprints, sabe? Ainda não tá perfeito, ainda não é o que a gente quer. Mas a gente tá num caminho muito bom. O que a gente andou esse ano de 2023 e agora nesse começo de 2024 com relação a reprint pra Commander, cara, eu acho que foi, foi um passo mais largo, mais largo do que a gente deu, sei lá, de 2019 até 2022, saca? Enfim, é isso. Dispersão de Efara. É... Cuja dois a menos, se estiver dando alvo numa criatura atacante, você é, coloca. Devolve a criatura para a mão do seu dono e se dá surveio 2. É bom para se proteger pô, e, e dar o surveio ainda, né? Gosto. Análise profunda. Jogador alvo compra dois cartas depois flashback 2. E paga 3 de vida. É bom, porque aí você bota a carta do topo. Cê, quando você quiser dar o surveio jogando pro cemitério, você tem um flashback, né? Empilhar. Uh, Destrói criatura ou Playenswalker Alvo e dá 2. Uma, uma mágica ruim, mas que tem sinergia com o deck. O preço da fama, novamente, outra mágica ruim, destrói criatura alvo, sorveio 2, outra mágica ruim, mágica que tem sinergia com deck. Counter point, an... custo 5, anula mais calvo você pode conjurar uma criatura instantânea ou feitiço ou planeswalkers do seu cemitério com valor de mana menor ou igual que o custo daquela... Pô, isso aqui é maneiro, mais uma vez, uma... É, ok, tipo, 5 mana é muita mana para dar um, um, um counter, é... Mas ela possivelmente te dá um 2 por 1 um muito forte, né? Agora. É, é isso, né? Tipo. Não, é, é ok. Você... Pô. Não, é, é muito ok. Se fosse só criatura, eu, eu iria ficar assim. Mas é criatura instantânea, feitiço ou planeswalker? Tipo, putz, mano. É muito ok essa, essa carta. É é muito boa, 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 boa adição. Boa adição. Caralho, tem um bagulho de 82 reais. Eu já até, até li ali. Tomei um spoiler. Char Charnel Serenade, custo 6. É um feitiço que você, você vigia 3 e depois devolve uma criatura do seu cemitério para o campo de batalha com marcador de finalidade. Exila isso aqui com. não Gente. Desculpa, é que eu. É, pô, é que eu fiquei muito hypado com isso aqui. Isso aqui. Isso aqui é uma carta. É, a Wizard lançou recentemente. Uh, eu acho que não foi recentemente, tá? Mas tem o, o. refrão azul e o refrão vermelho. Agora eu não entendi porque isso aqui não é um refrão, né? É, eu, acho que, eu acho que isso faz parte de um ciclo, tá? Porque tem, tem umas cartas que, que vi, Eu não sei se tem de outras cores. Eu, eu nem sei se já tem de todas as cores. É porque eu só lembro da, da vermelha e da azul por causa da porcaria lá do deck de, de Prismari, né? Que você compra carta, se eu não me engano. E, a, e, e elas foram. Uma delas, a, a azul, acho que foi reprintada agora em, em Doctor Who. Você suspende ela e quando termina o suspender, você resolve a carta e aí você suspende ela de novo. Eu acho que tem verde, que eu acho que o verde rampa, se eu não me engano. Ah, eu, eu tenho certeza que tem verde, azul e vermelho. Não sei se tem branco e preto. Não sei. Se se, se você se tiver, bota nos comentários aí, porque eu não lembro. Só que esse aqui é um preto, é, é uma carta preta que faz isso, que é muito bom. Você dá o sorveio 3, sorveio 3, devolve a criatura do, do cemitério para o campo de batalha. Depois você exila com três marcadores. Daqui a três turnos, você vai fazer isso de novo. Nossa, surreal, surreal. Muito bom. Isso aqui provavelmente vai ser carinho. Descoberta. Uah. Desarticulação. Surveio dois e compra uma carta. Ou cada oponente devolve uma non lente permanente que ele controla com maior valor de mana é, pra mão e depois descarta uma carta. Isso aqui pode ser duro, tá? Ok, olha. Ok essa carta nesse deck. Porque assim, não é uma carta que eu gosto muito, mas, pô, no começo de jogo. E, e, e Cara, se eu não me engano, isso aqui era uma carta rara em. em é, Aliança em Rávnica? Ou Lealdade. Não, Lealdade em Rávnica? Ou Guildas de Ravnica. em uma das duas isso aqui era raro se eu não me engano e veio como comum cara que dá um grade absurdo né talvez eu esteja doido talvez talvez isso nunca tenha sido raro mas talvez fosse incomum enfim é e meus amigos Ascensão dos Reinos Sombrios Rise of the Dark Realms isso aqui também é o senhor reprint tá isso aqui eu ach... eu achei que isso aqui é um e o reanimar com todo com toda Honestidade, assim, para mim, é um reprint de de dinheiro só. Não é um reprint de uma carta braba que vale, vale. Merece custar menos. A ascensão do Reino Sobrios eu acho o contrário, tá? Ela custa muito. Ela custa muito pra castar, né? Custa 9 mana pra castar. Só que você coloca todas as criaturas de todos os cemitérios do campo de batalha sob seu controle. Muito boa essa carta. Ela custa 82 reais. Tomara que custe menos a parte desse deck. Conive, con Concoct. Ganhe controle da criatura com poder 2 ou menos. Ou você dá um surveio 3 depois devolve a criatura do seu cemitério pro campo de batalha. Ok, ok também. Tá. Olha, eu não vou mentir, não, hein? Boa base de, de, de mágicas. Boa base de mágicas. Acho que daria para botar mais algumas coisinhas, de mais algumas maldades. Mas tem bastante remoção. Tem globais. Tem bastante global. Tem bastante compra. Oh, gostei, gostei. Vamos pros artef artefatos. Cara, fluxo de cálice perene. Não entendo, não entendi por que isso aqui tá no deck. Uh, Multikicker 2 é, entra com marcador e adiciona uma mana para cada marcador. É, não entendi. Assim, talvez eu tenha perdido alguma coisa, tá? Talvez eu tenha perdido alguma coisa. Nosso comandante só volta criatura. Não volta artefato Então, não entendi Por que isso aqui tá no deck não, não sei se eu gosto, tá? Quer dizer, não gosto Porque eu não entendi, mas talvez se você me explicar Por que isso tá no deck, talvez eu mude de ideia Aliás, olha, Ransom Note, aquela cartinha nova aí, né? Como eu falei, não gostei muito, mas talvez seja uma carta legal, nova pro Commander. Entra da Survey 1, nesse deck ele é muito boa. E aí você paga dois, muito boa não. Ela é ok. Você paga dois, você pode escolher um, né? Você compra uma carta, atiça uma criatura ou dá o Cloak no topo do grimório. É. Eu acho que essa carta ela faz uma coisa de. Agora que eu tô me ligando, mano. Essa carta eu acho que ela faz uma coisa de cada deck. Porque o Survey 1 é desse deck. O Draw A Card é do investigar. E ela é uma pista. O Gold a Tissa, é do deck Boros. E o Cloak provavelmente é o que eu vou, eu vou descobrir no próximo, no próximo deck que a gente vai analisar. Provavelmente. A gente vai vir com pedra da mente, ok. Receptáculo de pensamento, mais um ramp que você não tem máximo de mão. Sinete arcano, cinete de mim, Talismã dominação e um Foreboding Steamboat. Custo 5, 5, 7. Quando ele entra em campo de batalha, cada jogador escolhe do, dois é, não duas criaturas que não sejam token nem veículos que eles controlam. Exila elas até que o, steam, o, o Foreboding Steamboat deixe campo de batalha. Toda vez que ele ataca, você pode, você coloca uma carta isolada com ele uh, no cemitério do seu, do seu dono e você investiga. E ele tripula por dois. Cara, eu gostei dessa carta. Ela, ela, ela é boa porque ela é bem justa, ela é honesta. Né? Ela, ela tira no, nossos. Nossos bichos também. Mas é óbvio que o ideal é você fazer esse cara, por exemplo, às vezes você tomou uma global, ou você tá sendo focada e perdeu os seus bichos, seus, seus oponentes fizeram, refizeram a mesa, você fala e faz esse cara e pum, puxa a galera, tá ligado? Tipo, eu gostei dessa cartinha. Gostei bastante do design dessa carta, tá? Vamos lá, vamos lá que tem mais carta cara aqui. É. Animated Dead, né? É paga dois, você encanta uma, um bicho no cemitério. E ele volta pro campo de batalha. É. E... Uh, ele perde criatura encantada do cemitério e ganha criatura, é, coloca criatura, Enfim. Devolve a criatura do cemitério o sob seu controle. É, quando ele deixa o campo de batalha, sacrifica a criatura. A criatura ganha menos ou um, menos zero. Puxa, ok. É, vigilância reforçada. Você pode olhar. Oh, você pode olhar duas cartas adicionais cada vez que você é, vigia caraca, duas cartas de exila ela e embaralha o cemitério no seu Grimório, muito bom Arena Firexiana, agora que né, foi reprintada numa coleção T2 que também outra carta que já passou de 50 reais, hoje em dia tá nos seus 20 e poucos, foi reprintada no T2 agora pode voltar a ser reprintada nos Comandos, né, é, campanha de desinformação, entre campo de batalha você compra é, uma carta e cada oponente de carta, e toda vez que isso dá, dá o vigiar devolve para sua mão, muito bom também essa é uma cartinha que eu acho bem, bem legal nesse deck é. Caramba, ah, olha um encantamento caso. O primeiro, agora eu não sei se ele tá na coleção ou se ele é do comando Tá com o símbolo de Commander, então provavelmente é, é, é exclusivo do comando Custo 3. No começo do Upkeep você dá Survey 1. Muito bom. Para resolver, você tem, tem 15 ou mais cartas no seu cemitério. E quando você resolveu, toda vez que você conjurar uma, uma criatura não lendária, você copia. Muito boa. Muito boa, tá? Até agora seis encantamentos muito bons, tá? E por último, necromancia, um encantamento de custo 3, que custa 58 reais, e que diz que você pode conjurar como se tivesse flash. É... Se você conjura ela qualquer hora que um feitiço não pudesse ser conjurado, o controlador da permanente. Caralho, quanto texto! Vamos lá, eu vou ler em inglês primeiro. You may cast, você pode conjurar ela como se fosse Flash. If you cast it any time, a sorcery couldn't have been cast. Se você conjurar ela qualquer momento que um feitiço não pudesse ser o conjurado, the controller of the permanent it becomes sacrifices it at the beginning of the next cleanup step. Caraca, no próxima fase de, de limpeza. Nossa velho, o que que é isso? Fase de limpeza. Quando ela entra é em campo de batalha, if it's on the battlefield, if it's on the battlefield, se ela, se ela estiver no, no campo de batalha, it becomes an aura with incant creature put out graveyard with necromancy. put a creature nosso velho under you control. Eu tenho certeza, cara, eu tenho certeza, certeza que essa carta ela é muito mais fácil do que o texto tá explicando ela. Juro, eu fiquei com dor de cabeça de ler essa carta. Assim, vocês vão me perdoar, mas sim, eu acho que essa carta é: é paga dois, é, é, destrói um bicho e você encanta o bicho que foi destruído. E aí ele é seu. Eu acho que é isso. <laughs> Se não for isso, cara, alguém vai botar nos comentários Eu e vou, eu vou fixar esse comentário como o primeiro, porque eu me recuso. Estou gravando isso aqui 10 horas da noite, né? De uma quinta-feira, de um feriado aqui em São Paulo, e, e a minha cabeça não, não tá funcionando para ler essa carta. Sinto muito. Vamos pra base de mana, oh, oh, normal, humilde, honesta, bojuquinha bog, maravilha, pode reprintar mais, Já é, é, eu lembro que ele era mais de 10 reais, ficou um bom tempo por 8, já tá batendo 5 reais, então vale a pena, pô, cara, é uma carta que vale 5 reais, com todo respeito, para um com, pro commander vale 5 reais. E é isso, guys, nada demais aqui também, ó, tem um deserto hostil, né, pra virar bicho, uh lá uma carta do seu cemitério tá, Ele vira um bicho Não sei porque você queria, gostaria de lá cartas do seu cemitério Mas tudo bem, do seu Passagem de Ladino, muito bom Porto de Kelfal, você mila quatro cartas e devolve a criatura do seu cemitério porque o campo de batalha virado, bom Rio de Lágrimas, sítio de escavação Sabe o que podia vir no lugar de, de deserto hostil? Aquele gigante lá aquela, aquela Aquele terreno azul Que vira um gigante com o né Com o Hexproof não, minto Com o Ward Templo da Costa. Pô, muito bom para jogar pro Sintério com surveil. Tem um. Esse bagulho que faz surveil também. Uh, é isso. Não, b -b Base de mana básica, sem muito. Sem muito. E, e cara, eu vou te falar, nenhuma base de mana que você precisa melhorar muito, não. Com todo respeito. Tem terreno é básico, tem bastante, né? Pô, pra um deck com três. Não, com duas cores, 18 terrenos básicos, é bastante coisa. Dá para dá botar mais coisas legais, mas eu não tiraria nada que já tem. Não tem aquelas cartas horríveis que você entra, você escolhe uma cor, tá ligado? Que são horríveis aquelas cartas de jumpstart. Enfim. Cara, deck bom, olha só, daqui, gente, vamos lá. De mágicas pra baixo, eu acho que esse deck é quase perfeito. Eu acho que a grande. Cara, a grande. O grande ponto de melhoria desse deck, eu acho que são as criaturas. Porque, assim, eu acho que essas criaturas. Uh, por mais que elas façam umas habilidades legais Titã, legal, Supervisor eu acho que tem cartas muito mais perigosas. Muito mais desonestas, muito mais, maldo muito mais maldosas, que você pode colocar nesse deck para reanimar. E aí sim que vai valer a pena ter um reanimar de 58 reais no deck, entendeu? É, então, assim, cara, dá para pensar num Zeudrazi, dá para pensar nos bichos que, quando entram em campo de batalha, zoam o, jo o jogo dos seus oponentes. Então, assim, eu gostei do deck de mágicas. Para baixo eu achei o deck muito bom. As criaturas eu acho que deixou um pouquinho a desejar. Eu amei o comandante, tá? Amei, tô doido para testar. Acho que é um comandante que vai rodar muito bem. Acho que falta mecanismos de proteção. Eu não gostei muito de não ter. É... Não gostei muito de não ter uma bota, né? Alguma das botas, podia ser a, a grevas ou a, a bota de pé ligeiro, pra protegê-lo, sabe? Acho que tinha que ter. É... Mas é, é, é... é um deck, pô Legal, é um deck que eu jogaria Eu jogaria com esse deck, na verdade eu vou jogar, né Mas eu, eu, eu jogaria de qualquer forma Com esse deck E eu queria saber a sua opinião, o que, que vocês acharam eu, eu preciso dar uma nota Eu vou dar um 8 e meio, eu acho, pro deck. Eu talvez, olha, vamos lá, eu talvez mude um pouco de opinião quando eu jogar com ele, talvez ache as cartas que eu não gostei tanto, ache elas melhores, tá? Talvez. Mas no momento eu acho que esse deck ele tem um espaço para melhoria maior. Muito assim, maior do que o Bant, por exemplo. E meio que parecido ali com o Boros. O Boros eu dei um, um, uma nota 8, 8,5, né? E, o Boros eu achei. Eu, eu achei o Boros melhor, mas em, em relação a reprint, esse daqui tá bem melhor do que o Boros, né? Então eu acho que eles estão no mesmo patamar. O Bunt estando um pouquinho acima deles. E esse aqui no mesmo patamar do Boros. Se você não viu minha análise do deck Bunt e do deck Boros, já tem aqui no YouTube, dá uma olhadinha lá depois. E não deixa, né? Se você tá chegando no canal agora, não deixa aí e de dá uma conferida nos conteúdos do canal. Todo sábado tem mesão de Commander aqui, tá? É... Toda. Cara, toda coleção nova a gente tem análise. É, a gente vai ter agora o, o guia do pré-release que vai chegar, né? Da... Do assassinato da Maçã Carlos vai ser semana que vem. Provavelmente é... essa semana vai estar tá saindo. Quando tiver saindo esse vídeo, eu provavelmente estarei estudando para fazer esse guia, então vai estar tá saindo aí muito em breve esse guia para o pré-release então gente, é, não deixe de acompanhar o canal, não deixe de conferir o que já tem aí, tem bastante coisa legal, muita coisa de dica muita coisa de notícia, muita coisa mais voltada para entretenimento aqui é um canal que esse ano aí vai fazer, se eu não me engano acho que 8 anos e o grande objetivo esse ano é a gente cara, é bater algumas metas aí nunca batidas no canal né, então chegar a alguns lugares que a gente ainda não chegou, e o primeiro meta aí, tipo, pro ano é bater esses 20 mil Falta um pouquinho mais de 500 inscritos aí pra gente bater essa meta. E a sua ajuda, né, não, não só se inscrevendo, mas compartilhando esse vídeo também, é muito importante. Se você gosta do meu trabalho, acompanha meu trabalho com afinco e quer que eu traga cada vez um trabalho de melhor e maior qualidade para vocês, considerem também virarem apoiadores aqui no apoia.se barra diário Alta. Tem várias recompensas pra vocês, tem um grupo exclusivo dos apoiadores, tem nossos mesões de comando toda segunda noite, todo sábado de manhã, né... Então, venham fazer parte aí dessa comunidade que cresce cada vez mais e uma comunidade saudável, uma comunidade, pô, bacana que eu tenho muito orgulho de ter construído, de estar construído ao longo aí desses últimos 7, 8 anos. Beleza? Então é isso, rapaziada. Vou ficando por aqui. Um grande beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu.